Fala aí, YouTube! Aqui é o Braz, novamente entrando com mais um vídeo. E agora estamos aqui de volta no Kid Camaleão, um jogo clássico para Mega Drive, cujo este eu nunca cheguei a zerar, né? E é por isso que eu estou gravando este vídeo! Calma aí, galera, eu descobri o que tem que fazer. A gente tem que fazer o seguinte: subir aqui, eu pegar as passagens secretas, maravilha, que já tá o fim da fase. Basicamente isso. Sim, galera, eu vi num vídeo. Só como passar dessa fase. E agora vai ter uma fase muito mais difícil. É por isso que eu quis passar dessa fase bem rapidinho. Já que já deu mais ou menos uns 30 segundos, saca só a dificuldade, cara. Na boa. Olha só isso. Pera aí. É, as cabeças, mano. Elas voltaram. Velho, isso aqui vai demorar, velho. Vocês estão ligados que essa fase da cidade é bem complicada. E essas cabeças... Não quero pegar essa máscara, droga, velho. E essas cabeças, mano, são muito chatas. Já é a terceira vez que eu vou matar elas, velho. Ou talvez sejam duas diferentes. Quer dizer, três pares diferentes, né? Porque... Não, três triplos diferentes. Sei lá, velho. São três delas diferentes, cada uma. Porque eu já matei três uma vez, já matei outras três outra vez. E essa já é a terceira vez que eu tô matando as três. Deu pra entender, né, cara? E vamos lá, cara. Ah, esqueci. F5. Porque, mano, isso aqui vai demorar, creio eu. E é claro que eu vou dar um corte no vídeo caso isso realmente aconteça. Opa, ela vai vir aqui de cima. Ah, maldição. Chega aqui, caveirão. Ai, também tem essa aqui. Não, quase que eu levo um dano. Ai, cai fora, deixa eu... Chegou aqui, né? Calma. Chega aqui, caveirão. Ai, ai, maravilha. Aê, mas já? Ah, então tá tranquilo, cara. A gente vai fazer o seguinte agora. A gente vai vir pra cá. Eu sei que tem um P aqui, que vai dar a nossa máscara de samurai. Maravilha. Vamos utilizar ela pra vir até aqui e fazer o quê? Matar essa daqui, mano. Se ela... Ei, droga! Safada, velho. Ah, ainda bem que eu dei F5. Eu tenho que dar F5 depois que eu conseguir... Como eu posso falar? Ei, vai devagar aí, caveirão. Caraca. Vai levar pisada no teu coco, então. Ai, não, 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 não. Tá, vamos assim então, vamos assim, cara. Ok. Mano, se tu procurar Speedrun Kid Camaleon no YouTube, vai aparecer um vídeo de 30 minutos. Velho, o cara conseguiu zerar Kid Camaleon em 30 minutos, mano. Sabe o que que é isso? O cara é mega fucking foda, porque ele é viciadaço, mano. Sério, o cara é louco. Decorou cada passagem. Não. Ah, desgarça. Decorou cada passagem. Maldição. Tá, deixa eu pegar essa máscara aqui, cara, porque ela vai revelar onde é que tem mais peso. Se bem que eu não preciso agora saber onde é que tem mais peso, porque eu sei onde tem máscaras agora. Tá bom, velho. Aqui só vai ter diamantes. Eu vou estar usando o especial desse cara aqui, se tivesse como, né? Tem? Não. Ah, o especial dele não é nada demais. Por que que eu fiz isso? Não! Caraca, aí. Vamos lá, destruir esse caveirão aqui. Deixa eu ver se isso dá dano. Droga, pera aí. Tá. Não, não dá dano, cara. Só solta esse jatão. Em vez de ser esse, solta esse. O quê? Tem que pegar mais tempo. Pau. Para, calma, calma, calma. Eu sei que tem um tempo aqui. Fica quieto. Não, não, não. Vai dar tempo. Vai dar tempo. Calma. Eu preciso correr. Pra cá. Pra cá. Pegar isso aqui. E... beleza. Maravilha. Ai. Caraca, mano. Ela tá ali. A caveira tá ali. Cabeça. Caveira. Tanto faz. Tem caveira na cabeça, mano. Então tá de boa. Calma. Vem, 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 vem. Aê. Chega aqui, doidona. Fica tranquilo, é isso, fica aí. Não, não se mexe rápido. Vamos lá, aê, aê, aê. Aê, só mais uma. Cara, quando eu joguei sem gravar tava bem mais difícil. Eu não sei se vou conseguir destruir a outra só na base, tipo, da pisada, velho. Porque a outra tá num espaço muito pequeno pra pisar. Vocês já vão entender o que eu tô falando. Cadê ela? Cadê você? Ai, ai, desculpa, galera, desculpa. Coordenação motorola 10, né? Cadê o caveirão, mano? Tá aqui, né, safado? Te achei, né? Então chega aqui. Esse cara é muito feio, mano. Aliás, qual é a moral disso? Esse deve ser um dos sub... Mano, suba aí. Suba aí. Esse deve ser um dos sub-boss do jogo, mano. Porque, sério, aparecer três vezes já, já enjoa, tá ligado, velho? Já deu? Sabe o que eu tô falando? Então... Dragaça! É por isso que eu precisava da coisa de samurai, velho. Assim ficaria muito mais fácil. Aê, não, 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 isso, não, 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 isso, aê, não, que eu virei, calminha aí, calminha aí, eu vou vir pra você tentar destruir assim, ó. Uou, vai, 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 ah, destruí, não, não destruí, droga, vamos, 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 não, ah, corta o vídeo aí, cara, quando eu tiver naquela última cabeça de novo eu volto, ai, que vontade de me matar.
Nosegars. Bora lá, cara. É tudo ou nada. Já dei um quick save aqui. Ei, mano, não, não, não. Vai ficar muito difícil desse jeito. Cai fora. Tá, vem, vem. Vou te dar um coisão aqui. Caraca, velho. Não, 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 não solta esses fogos de artifícios verdes. Cai fora. Ah, velho, vai ficar muito difícil. Eu dei quick save. Não tem como voltar, velho. Ah, desgarça, mano. Eu não sei onde tem outra. Vai, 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 vai. Calma, calma. Vou pegar isso aqui. Mais tempo. Inútil. Ai, ai, velho. Vai ser muito difícil isso aqui. Vamos lá, mano. Eu ainda tenho mais dois hits pra levar. Eu não posso vacilar, cara. Ai, nossa. Ai, não, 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 não. Ai, cara. Tá muito sufocante isso aqui, velho. Ai, ai. Vai, cadê você? Tu vai vir pra esse lado? Pra qual lado? Parece. Parece aí, cabeça do mal. Cadê você? Ela vai vir daqui. Ou não? Ela vai vir do outro lado. Cadê você, velho? Mano, ela evaporou, cara. Droga. Esse jogo tá sempre nos trollando. Olha, ó, diamante. É, nada demais, velho. Vamos subir aqui, subir aqui. Cadê a caveira, velho? Será que bugou o jogo? Não é possível, né? Não, não pode. Cadê, velho? Mano, ela sumiu. Mas ela não morreu, porque se ela tivesse morrido, teria uma bandeira bem aqui. Tá ligado, né? Ah, voltou, voltou. Agora é a nossa chance. Vamos tentar destruí-la, velho. O jogo troll. Aê! É isso aí, doidão. Maravilha. A bandeira já tá aqui. Beleza, cara. Tá tranquilo. Maravilha. Vamos lá. Derrotei o boss, velho. Agora sim as coisas começam a ficar da hora. Velho, pelo que eu vi no speedrun do cara, a gente já tá na parte de 20 minutos. Ele derrotou as cabeças lá em 20 minutos. Essas agora que eu acabei de derrotar. Significa que já tem só mais 10 minutos. E como é speedrun, deve ter ainda mais umas... Oba, surf gravitacional. Deve ter mais, sei lá, cara, umas 20 fases pra gente fazer. Eu tô chutando, galera. Ah, esqueci de uma coisa. Quando eu morri, eu dou quick save. Caraca. Agora os negócios estão azuis! Azuis! Ai, mano, cuidado! Nossa, droga. Droga. Agora os negócios soltam essas coisinhas. Ai, vou morrer. Eita. Calma. Ai, caraca. Ah, beleza. Valeu, valeu o jogo. Muito obrigado por me trollar. Vou dar um quick save agora aqui. Maravilha, só perdi uma vida. Ainda tenho mais 7 e 3 continue, sendo que eu não vou usar nenhum deles. Galera, toma... Ah, já eu vou usar o surf gravitacional pra andar pelo teto e não levar nenhum dano de espinho. Uou, é minha inteligência a flor da pele. Vai! Ai! É, inteligência 100%, né? Vamos lá, cara. Maravilha. Aqui, desço. Daí aqui eu subo. Ai, agora. Eu desço, subo. Não, só desço. Beleza, o que, que tem por aqui? Nada demais, só diamantes, coisas inúteis pra gente, pra gente usar o especial, né? Vamos lá, cara. Ai! Uou! Levei um dano. Que inútil. Não, velho, não. Eu queria... Droga, velho. Droga. Tô sem máscara. Tô vulnerável. Vamos lá. O que, que rola por aqui, velho? Nada. Não vou... Ih, já era. Será que eu levo dano, cara? Levo, levo dano. Que maravilha. Ah, eu precisaria de uma máscara agora pra ter mais resistência, velho. Vocês sabem do que eu tô falando, né? Vamos lá. O que tem por aqui? Gelo... Eita. Não! Ei, pula! Pula! Certo. Ok. Ok. Ah, não consegui me trollar agora, né? Jogo bom! Ai, caraca! Tá, beleza? Vamos lá. Tranquilo e serenamente. Vamos lá. Aí, é um teleporte, cara. Pera aí. Ah, só tem isso pra fazer. Então já vou direto, nem vou precisar do quick save. Aí, onde eu surgi, vou pegar uma máscara aqui, por favor. Máscara do Jason, algo do tipo. Vulcão? Não, cara. Não é vulcão, é tornado, né? Vamos lá, cara. Speedrun! Ai, nossa! Ai, uou! Vai, vai, vai! Não, não, não. Calma, calma, calma. Segura! Uou! Não! Não, velho. Ai, que maravilha. Voltamos. Sei que não vai ter nada pra cá, então eu vou evitar levar dano ao máximo, cara. Quero pegar esse teleporte aqui. Vai, não, não. Ai, bora. Calma, calma, galera. Calma. Eu ainda tenho uma cota de danos pra... Ah, desgraça. Não, não. Quick load. Eu vou dar quick save nessa parte aqui pra não ter que esperar, então, mano, eu vou conseguir. Quem disse que eu não vou conseguir? Hã? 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 Ei,
Quem disse que eu não vou conseguir estava errado, porque se eu estou fazendo esse vídeo é porque eu vou conseguir. Vamos desse lado. Calma, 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 cara. Calma, calma. Ainda tem muito pela frente. Muito do jogo, né? Porque o vídeo já tá chegando ao fim, caraca, velho. Vai, segura aí. Não, vai, segura. Não. Se chega aqui, nuvem. Não, maldita nuvem, velho. Calma, eu não vou cortar o vídeo porque só tô dando quick save, cara. E agora foi, né? Mano, eu vou esperar essa nuvem chegar até aqui. Por favor, me dá alguma máscara aí. Não! Vocês estão vendo a dificuldade do jogo, né, cara? Não preciso explicar como é que isso é extremamente difícil, né, cara? Pois é, pessoal, é assim que a banda toca, né? A banda tenta te irritar todos os nervos da tua face, cara. É impressionante. Sai fora, nuvem, pegar o teleporte finalmente. Ei, máscara, por favor, diz que tem uma máscara aqui. Obrigado, máscara de mosca, uma das que eu mais gosto desse jogo. Tá bom, cara, evitar os bagulhos desse tipo. Ai, tá, não deu, velho. Tá, aqui tem aquele dragãozinho que eu já vi no início do vídeo, quer dizer, no início da fase. Esse aqui, maldição. Ok. Calma. Uou, sai fora, dragãozito. Vem, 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 vem. Hã? Hã? Vai, só mais um. Acredito eu. Vem. Chega aqui e pum. Aí. Ai, ai. Calma. Calma. Ah, agora eu não vou mais conseguir escalar, velho. É por isso que eu vou ter que dar quick load. Pois bem, corta o vídeo aí. Bora lá. Exatamente do mesmo. Levei dano, cara. Se isso for muito prejudicial, eu já dei quick save, já me preveni. Chega aqui, dragão. Uma, duas, três. Falou. Até mais ver que a porta bata onde o sol não bata. Bora lá, cara. Ai, caraca. Tá, bom, tem um P, por favor, tem uma máscara aqui, vai. Ah, 10 diamantes, que coisa inútil. Eu tava pegando... Vocês viram o que... Ah, deixa pra... Pensei que tinha passado uma nave extraterrestre ou algo do tipo. Oba, mais uma vida. Ao fundo do cenário. Então, vamos lá, cara, sobe aí. Eu disse pra subir, aí. Fica parado e me teleporta. Para onde? Para uma nova fase? E eu acho que é aqui que eu vou finalizar o vídeo, galera. Então, espero que todos vocês tenham gostado. Progredimos mais uma vez. Tá tranquilo? Ai, opa, Jason. É isso aí, cara. Não vou dar quick save agora, porque talvez o Jason não seja... É isso aí, então, galera. Eu odeio essa máscara, cara. Só vamos ver pra cá. Tá bom, é mais um labirinto de fase. Que maravilha. Que jogo difícil. Que coisa terrível. Então, galera, curtam essa musiquinha. Não esqueçam de conferir os dois últimos vídeos que estarão rodando aí. Então, até o próximo vídeo. Oh, calma. Aí. Será que eu consigo passar dessa fase? Velho, cai fora. Monstrinho. Não, calma. Tá, não tem nada pra cá. Então é isso aí, galera. Até o próximo vídeo. E fui, falou.